gente! Hoje a gente vai gravar Iron Plane, sei lá o nome, que é pra gente tentar sobreviver dentro do avião. Então bora, Poli. Ai, gente! Ah, Poli, eu posso ir aí? Você tá longe. Gente, vamos lá esperar o pai, né? Porque não tá indo. Então, gente, a gente tá aqui. Eu sou o G4. O meu G14, quer dizer G14. O meu é H14. Ai, meu Ai, G14. Ah, não, aqui não é o meu. É 14. Ah, mas aqui é G, ó. Aqui é o meu G. O meu é H, então vamos ver. Ah. Aqui, ó. Ah, pelo menos esse tá perto. O meu Hello. É o capitão, Poliana. Speaking. Olha, gente, o capitão. Oi, o menino falou aí pra mim, gente. Oi, gente. Oi, eu vou responder. Oi. Vou Oi. responder, né, gente? Oi. Eu tô com o cartão na mão? Nossa, também. O que é isso? É nada, eu não tô respondendo, não. Não tô levantando. Eu não sei. Ela tá balançando, gente. Ai, ele falou pra gente pular o avião. É? Bora? Sim. Peraí. Mirella, coloca você. Vamos lá, gente. Nossa, aqui tem chique, né? Será que tem G aqui? Ai, eu. Não tem 14, então não é. Ó, aqui é o do capitão. Aqui é a parte sair do no. Please for seat. É pra sentar, vai. Vamos tentar. Vai, senta. Tem tempo pra tentar, senão a gente, eu acho que morre, sei lá. Tenta. Sentei aqui, gente. Ah, minha mão ficou abaixada agora, sei lá o que aconteceu. Meu Deus! Que a turbulência. Deus, tem tudo bom. Meu Deus, ainda bem que foi rápida. Nossa. Thank you for... Ah, obrigada pela sua quê? Cooperação ou colaboração? Eu não sei. Uma colaboração, cooperação. É, sei lá. Por favor. Prepara esse snack. Ah, a menina vai trazer lanchinho, eu acho. Aqui, eu vou sair daqui de dentro, olha. Aqui dá pra mim, olha. Ah. Oh, gente. Oi. Oh, meu Deus. Não é? Sanduíche. Vamos comer. Come. Olha, sanduíche. Que legal. Come esse sanduíche. Eu comi. Que legal, moça. Agora é H14, que bonitinho. Ah, que fofinho. Se vocês quiserem que a gente jogue o 2, é só comentar. Sim. Gente, eu tô Vamos. falando. I'm not feeling. Peraí. Não acredito. Tem a... Maio. Você é alérgica a maio. O que é ser maio? Eu acho que é algum É ingrediente. algum molho, eu acho. Gente, eu sou Ah, alérgica. não. Meu Deus, Eu você é vou morrer. alérgica. Por quê? Eu vou morrer. Não vai não. Eu acho. Numa vez que eu vim, eu também. Me dá medicina. Eu tenho que achar a medicina. Ah, não. Olha ali, Poli. Acharam o troço. Ah, tem que abrir aqui, gente. Aqui, eu achei. Tem uma mala aqui, sei lá. Pega. Não dá pra pegar. Estable atitude. Ah, vamos sentar. só que tem uma- Senta. Tenta. Eu não sei se era pra tentar, gente, viu? Ai, meu Deus, ficou preta. Ué, o que aconteceu, gente? Não saber. Meu Deus, o que é isso? Ai, meu Deus. Ai, tá noite. Tá noite. Ai, eu dormi um pouquinho aqui, gente, entendeu? Good night, passengers. Não vou dar spoiler, mas é muito engraçado e eu morri porque, não sei. Não sei como que eu morri, mas... O menino falou as ordens, é tipo, quando ele tá fazendo noite, sabe? Ai, gente, o que vai acontecer? Meu Deus! Maria! Depois... Também, temos fish it. O que é isso? Gente, eu não sei muito inglês. Ai, eu não sei o que tá falando. Ai, o monster. Você não é player, né? Não, porque ele tá com um trocinho de interrogação. Meu Deus do céu. You. Você não tá fazendo nada? Eu também. Are choosing. Meu Deus, o que é? É cobra! Cobra, pelo amor de Deus, gente. Cobra. Fica sentado. Fica sentada, pelo amor de Deus. Nossa, vai mais que você. Eu sei. Na outra vez que eu vim, tinha as cobras. E, tipo, eu fiquei sentada, mas faltou um segundo e eu morri. Eu não sei porquê. Ai, fica em cima das cadeiras. Em cima? Funciona? Funciona. Eu use up in Hester. Tá, tô aqui. Eu tô. O que eu tô falando? Ah, eu acho que tem que abrir alguma coisa. Mira, as cobras foi atrás de você. Eu não sabia. Eu só fico. Eu tô morrendo.
Eu achei que ia abrir alguma coisa, por isso que eu... Meu Deus, eu fiquei bugada dentro do teto. Ah, morri! Eu morri! Hasta la próxima. Ai, Abby! Ah, Abby! Ah!